Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Doença de Alzheimer atinge milhões de pessoas em todo o mundo. Prato típico da culinária paraense ganha ingredientes mais saudáveis. O mercado e o trabalho do nutricionista. Artes e ciência é tema de seminário na Escola de Teatro e Dança da UFPA. No bate-papo musical, uma homenagem ao carimbó. De hoje, vamos saber como estão os preparativos para o Círio de Nazaré 2014. Hoje é sexta-feira, 29 de agosto, Nazaré Notícias já está no ar. Começamos a edição de hoje falando de uma doença que atinge cerca de 1,2 milhões de pessoas em todo o mundo, o Alzheimer. Os idosos correspondem à maioria dos pacientes. Conheça os sintomas e a importância da família durante o tratamento. Graça perdeu sua mãe há 7 anos. Durante os últimos 23 anos de vida dela, que tinha Alzheimer, Graça se tornou sua cuidadora. Durante esse tempo, sua rotina era de doação. A mamãe passou 23 anos, né, com um diagnóstico, e aí depois de muito tempo que a gente aceitou a doença, mas assim, a negação, o primeiro momento é um momento de negação, de não aceitação, porque ninguém quer ver uma pessoa querida doente, né? Então a gente passa por essa fase, tenta superar isso com apoio e buscando informação. Aí depois começa a lidar, conhecer os sintomas e descobrir que quando ela faz uma coisa, quando ela diz uma coisa, quando ela, a gente percebe o esquecimento, não é ela que está fazendo isso. Quando ela diz que eu não sou filha dela, que ela não me reconhece como filha, não é ela, é a doença. E isso é um sintoma da doença. Atualmente, ela atua como conselheira fiscal da ABRAS, a Associação Brasileira de Alzheimer. A família fundamentalmente precisa ter informação. Se ela não conhecer, ela precisa ter a informação para conhecer a doença, os sintomas da doença, para poder saber lidar com esses sintomas. Então, se ela não tiver conhecimento sobre a doença, dificilmente ela vai cuidar bem. E ela, não tendo esse conhecimento, ela não vai cuidar bem e quem vai padecer é a pessoa, porque vai, né, sofrer toda essa falta de conhecimento, toda essa falta de informação. O Alzheimer é uma doença degenerativa que atinge principalmente os idosos. A perda de memória e a desorientação em relação ao seu espaço e ao tempo são as principais características. Na verdade, o Alzheimer é uma doença degenerativa, progressiva, não tem cura ainda, né? Os maiores sintomas é em relação à memória, o cognitivo. Esse paciente vai começando a ter lapsos de memória e isso vai interferindo na vida prática dele do dia a dia. Hoje não tem nenhuma forma de prevenir o Alzheimer. O que a gente diz é que a prevenção são os hábitos de vida. É o estilo de vida, é a atividade física, é a alimentação, são aqueles hábitos do fumo, do álcool, né? Então, essa é a forma que a gente previne, né, saúde para qualquer doença. O apoio da família deve partir da busca por informações sobre a doença. A gente ainda tem muito, se fala muito pouco sobre o tratamento não medicamentoso no Alzheimer. E ele é muito importante, principalmente para orientar o familiar de como lidar com esse paciente. Ele tem alteração de humor. Então, como lidar com essa alteração de humor? O familiar nunca foi agressivo e começou a ser agressivo, como lidar com essa agressividade? Então a gente dá orientações para esse paciente. Agora, fora isso, é a prática, né? É a paciência, a gente precisa ter muita paciência com o paciente com Alzheimer, porque ele cria uma alteração comportamental que você nunca está preparado. Você não sabe o que ele vai fazer, você não sabe como ele vai responder àquele estímulo. Então a gente precisa ter paciência demais para lidar com esse tipo de paciente. Eu escolhi ser cuidadora, então eu tenho que, sabe, conciliar a minha vida de cuidadora com a minha vida social, né? Então, se eu hoje não posso ir ao cinema, mas amanhã eu vou, ou eu já fui. Não é? E aí eu fico convivendo com aquela pessoa um momento, porque eu estou propiciando a ela
tranquilidade, felicidade, sabe? É para que ela viva bem, para que ela tenha qualidade de vida nos últimos momentos dela. Pelo menos isso. É a oportunidade que também eu tenho, enquanto pessoa, de retribuir, sabe? Um pouco que, por exemplo, a mãe fez tudo. Ela me ensinou a andar, me ensinou tudo. Eu sou o que ela me ensinou. Então, nesse momento, é o momento que eu tenho de retribuir um pouco tudo que ela fez por mim. Neste domingo, uma campanha vai orientar mães e toda a família sobre a importância do aleitamento materno. A ação, apoiada pela Universidade do Estado do Pará, ocorrerá das 8 às 12 horas na Praça Batista Campos, aqui em Belém. As atividades serão realizadas com o objetivo de informar a população sobre o aleitamento e arrecadar vidros para o Banco de Leite da Santa Casa. Os alunos da UEPA terão a oportunidade de trocar experiências e adquirir conhecimento nesta primeira edição da campanha do aleitamento materno, promovido pela Liga Acadêmica Paraense de Pediatria, Clínica e Cirúrgica. O Brasil já tem mais de 202 milhões de habitantes, é o que revela a última pesquisa divulgada pelo IBGE. No total, são 202.768.562 habitantes no Brasil. Os dados do IBGE fazem uma estimativa da população até o dia 1º de julho deste ano. O estado com maior população ainda é São Paulo, com mais de 44 milhões de pessoas, seguido de Minas Gerais, com cerca de 21 milhões, e Rio de Janeiro, com mais de 16 milhões de pessoas. Na região norte, o estado com a maior população é o Pará, com mais de 8 milhões de pessoas. Os estados com a menor população fazem parte da região norte também. São Acre, com 790 mil habitantes, Amapá, com mais de 750 mil e Roraima, com quase 497 mil habitantes. Um grupo da etnia Assurini participou de uma reunião em Tucuruí, no sudeste do Pará. O encontro foi com representante das secretarias municipal e estadual de saúde e da Secretaria de Saúde Indígena. Quem tem mais informações é Larissa Cristina. Marcos, o encontro foi para propor medidas de prevenção a doenças respiratórias na tribo Trocará. Na última semana, 3 crianças da aldeia morreram vítimas de doenças ocasionadas por vírus. 10 indígenas dentre 20 da aldeia que fizeram exames no Instituto Evandro Chagas, em Belém, foram diagnosticados com vírus de doenças respiratórias, que são responsáveis por causar resfriados, coriza e conjuntivites. Dos 500 índios da etnia que vivem na aldeia Trocará, 90 apresentaram os mesmos sintomas das crianças que morreram na última semana. Na reunião, ficou acordado que haverá uma grande ação entre a Secretaria de Saúde e os próprios indígenas para evitar o avanço da doença dentro da aldeia. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. E ainda falando sobre saúde, o Hospital Alfir Loyola e a Rede Paraense de Controle ao Câncer realizam neste domingo a primeira cruzada contra o fumo. O evento é inédito no Brasil e está convocando a população paraense para participar em bicicletas, patins, skates e outros meios de transporte. O ato começará na Praça da República a partir das 8 horas da manhã em direção ao Hospital Alfir Loyola, na Avenida Magalhães Barata. Segundo dados, 17,8% da população paraense acima de 15 anos são fumantes. Um estudo revela que o hábito de comer tomates pode diminuir o risco de câncer de próstata. Um estudo realizado na Inglaterra aponta que homens que consomem até 10 porções de tomates semanalmente poderão diminuir em até 20% os riscos de câncer de próstata. No ano de 2012, mais de 1 milhão de homens sofreram com a doença. O câncer de próstata responde por 15% dos cânceres que afetam os homens. O Ministério Público Federal e o Ministério Público do Pará recomendaram a suspensão de qualquer licença ou autorização para a empresa de pesquisa energética realizar estudos para a instalação de usinas hidrelétricas na bacia do Rio Trombetas, no nordeste do Pará.
Para continuar as pesquisas, as autoridades devem realizar consultas prévias com as comunidades, de acordo com a Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, o que não ocorreu até agora. De acordo com o Ministério Público, os trabalhos na região atingem comunidades quilombolas em processos de titulação, povos indígenas e unidades de conservação. A recomendação foi enviada à Secretaria de Meio Ambiente do Pará para que seja suspensa a autorização que concedeu à empresa. A recomendação também foi enviada ao IBAMA e ao Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. Todas as três autarquias têm 30 dias para se manifestarem. Um prato típico da culinária paraense chamou e ganhou ingredientes mais saudáveis e conquistou o público brasileiro. A maniçoba vegetariana tem atraído curiosos que querem saborear a novidade da cozinha paraense. Olhando assim, parece o mesmo prato típico dos paraenses, mas essa maniçoba é especial, não contém gordura e ingredientes animais. Foi desenvolvida por esta chefe vegetariana. Como uma boa paraense, né, e vegetariana, houve uma necessidade, porque eu já conhecia a maniçoba, então fazer uma adaptação. E acabou que a gente fez uma adaptação, usando a soja, a castanha do Pará, a castanha de caju, e salsicha vegetariana também, e com os condimentos. Ficou muito saboroso. O prato foi premiado como o melhor PF do Brasil, um reconhecimento para a chefe. Foi assim um reconhecimento, né, de um trabalho, para as pessoas poderem ver também que o vegetarianismo ele está crescendo, né, e para você ser vegetariano, às vezes as pessoas acreditam que você come só folha, que não tem sabor, mas na realidade a culinária vegetariana ela tem muito sabor, tem um sabor especial, né, se bem feito, bem preparado. Além da maniçoba, diversos pratos são oferecidos no restaurante. A cada semana, o cardápio combina iguarias da culinária indiana com a regional paraense. Os pratos são trocados diariamente e o cardápio inteiro é modificado a cada mês. O restaurante é a opção para quem busca uma alimentação saudável. A alimentação vegetariana, no meu entender, é uma alimentação mais saudável. E a partir do momento que eu mudei, resolvi aderir a esse tipo de dieta, eu me senti muito melhor, tive uma qualidade de vida melhor, por ser uma alimentação saudável, mais leve. Isso me fez muito bem. Além de propor uma alimentação mais leve, os alimentos são preparados a partir de princípios éticos. Nós não consideramos muito certo, né, sacrificar tanto, né, matar os animais. Outra questão também é pela saúde, né? Realmente é mais saudável uma alimentação vegetariana, muito mais saudável. A Polícia Federal do Pará faz buscas para localizar 6 pessoas que teriam envolvimento com crimes ambientais na região sudeste do estado. Entre os suspeitos está um empresário, proprietário de um comércio em Novo Progresso. Segundo o IBAMA, ele tem multas que somam cerca de 30 milhões de reais e seria um dos articuladores do esquema que invadia e desmatava terras públicas em áreas de preservação. Os crimes foram investigados pelo Ministério Público Federal, Polícia Federal, Receita Federal e IBAMA durante a Operação Castanheira, realizada nos estados do Pará, Mato Grosso, Paraná e São Paulo. 8 pessoas foram presas, sendo 6 no Pará, 1 em Mato Grosso e 1 em São Paulo. E você acompanha ainda nesta edição o mercado e o trabalho do nutricionista. Olhando assim, parece... Arte circense é tema do seminário na Escola de Teatro da UFPA. E no bate-papo musical, uma homenagem ao carimbó. Neste sábado, a Feira do Pescado, aqui em Belém, acontecerá no estacionamento do Centur, das 8 às 14 horas. Serão ofertadas 12 toneladas de pescado. A feira vai disponibilizar 7 espécies de peixes, que serão vendidos inteiros, e 5 tipos de filé de peixe. O Centur fica na Avenida Conselheiro Furtado, esquina da Travessa Rui Barbosa. E agora nós vamos falar de Sírio 2014. Estamos nos aproximando do segundo domingo de outubro, quando acontece a grande festa dos paraenses, que reúne mais de 2 milhões de pessoas pelas ruas de Belém. Na entrevista de hoje, vamos saber como estão os preparativos para este grande momento da fé mariana.
Patrícia Nascimento está com Jorge Cherfan, coordenador da Festa do Círio, para saber sobre a programação deste ano. Não é isso, Patrícia? Bom, hoje faltam então 46 dias para o Círio de Nazaré. E nesse período de preparação a gente conversa aqui com o Jorge Cherfan, que é o coordenador geral, né, da diretoria do Círio. Como é que estão esses preparativos? Muita correria, muitas tarefas ainda a serem cumpridas, muitas já foram providenciadas. Como é que vocês estão vivendo esse período? Tudo aquilo que nós traçamos no início do ano está sendo rigorosamente cumprido. Muitas coisas já foram feitas, outras ainda não foram, porquanto ainda não chegou o tempo de serem realizadas. Mas eu posso dizer que está tudo bem organizado, podemos dizer que está tudo pronto já para o Círio de Nazaré. Agora, primeira vez que você está na diretoria geral, né? Sim. Como é que você está vivendo esse momento, né? Essa experiência de coordenar toda essa festa, né? Da devoção dos paraenses? É muita responsabilidade, mas ao mesmo tempo é uma missão que nós assumimos. E o que nos conforta, o que nos dá uma certa tranquilidade é que nós contamos com mais 29 diretores, muitos deles já bem experientes, que nos ajudam muito e que nos dão a certeza de que tudo correrá num clima de absoluta normalidade. Nós temos alguma novidade este ano nas romarias, no trajeto das procissões, alguma homenagem que foi acrescentada? Como é que foi feito alguma mudança na dinâmica que a gente já conhece da festa de Nazaré? Compõe o evento Círio 11 procissões. Este ano nós recebemos o apelo de um grupo de corredores que queriam homenagear Nossa Senhora. Nós conversamos com o nosso presidente, Padre Ramos, conversamos com o nosso arcebispo, incluímos no hall de romarias mais uma, que é a Romaria dos Corredores. Será no dia 25 de outubro, às 5h30 da manhã. A corda do Círio já está sendo preparada, fabricada, já foi encomendada? Quando deve chegar a Belém? Já foi encomendada e deve chegar a meados de setembro. São duas cordas que devem participar das procissões? Isto, uma que será usada na trasladação e outra que será usada na procissão de domingo, na procissão do Círio. Agora, esse período é um período de preparação também dos católicos, de vivência de espiritualidade, né, para viver esse momento do Círio de Nazaré. Então, a diretoria também organiza, junto com as paróquias, né, a Arquidiocese de Belém organiza as peregrinações, são feitas nas residências. Queria que você falasse como é que está acontecendo também essa programação. No último domingo, tivemos um encontro de formação no hangar, onde se reuniram mais ou menos 2.000 pessoas que serão os dinamizadores desses encontros de formação. Onde foi simulado o encontro, houve a palestra do nosso arcebispo, Dom Alberto, também compareceram Dom Teodoro, Dom Irineu, o nosso presidente, Padre José Ramos, também deu a palestra, onde nós podemos mostrar a eles, dar conhecimento a eles do conteúdo desse livro. Na segunda-feira tivemos na Basílica Santuária a Missa do Mandato, que marca o envio desses dirigentes para este trabalho de peregrinação. Ano passado, nós tivemos em torno de 120 mil lares visitados, o que significa dizer que este trabalho alcançou cerca de 1,5 milhão de pessoas, que foram, podemos dizer, preparadas espiritualmente para o grande evento que é o Círio de Nazaré. É Nossa Senhora que leva a palavra do seu Filho Jesus a milhares de lares na cidade. Agora, o tema do Círio de Nazaré é um tema que convida à reflexão também, né? Convida à oração. Sem dúvida nenhuma. É, como eu acabei de dizer, é Nossa Senhora levando ao povo a palavra do seu Filho Jesus, ensinando esse povo a rezar. O manto também, você poderia falar sobre quem está confeccionando? Quando... Este ano o manto será confeccionado pela senhora Estela Rocha. Mas a tradição pede que a gente faça surpresa quanto às características do manto. Agora, existem algumas questões, por exemplo, algumas pessoas ainda têm algumas dúvidas em relação, por exemplo, ao Círio Musical. As pessoas podem ficar tranquilas que a programação do Círio Musical vai acontecer. Vai acontecer. Na quinzena mariana, se Deus quiser, nas noites, né, nessas 15 noites, haverá o Círio Musical na Concha Acústica, na Praça Santuário. Agora, como você falou no início, a diretoria é muito grande, né? São vários casais que participam. Como é que vocês da diretoria se preparam também espiritualmente para viver esse momento? Na verdade, nós nos preparamos para o Círio ao longo do ano.
nós temos momentos de retiro espiritual, nós fazemos esses encontros de peregrinação, nós temos encontros de espiritualidade. Às segundas-feiras, durante o ano inteiro, nós fazemos a nossa adoração, de modo que a nos preparar para esse grande evento, na preparação desse grande evento que é o Sírio. Precisa de uma preparação física também, não é, Jorge? Também. Porque é uma também. Rotina pesada que vocês vão viver nesses 15 dias. Sem dúvida nenhuma. Tá certo, muito obrigada pela sua participação aqui conosco, a gente agradece, deseja um bom Sírio, a gente também atua nesse período e agradece a sua presença aqui para, né, celebrar esse momento de preparação para essa festa dos paraenses, de devoção dos paraenses. Eu é que agradeço e desde já desejo um feliz Sírio a todos. Tá certo, muito obrigada. Você de casa que quiser sugerir temas aqui para as nossas entrevistas, você já sabe, liga para o 4006-9211. Marcos? Obrigado, Patrícia. Obrigado, Sherfan. Uma boa alimentação e saudável é fundamental para o equilíbrio e a qualidade de vida. E hoje existem profissionais que ajudam a ter uma alimentação equilibrada e no tratamento de muitas doenças. São os nutricionistas. Nesta reportagem, vamos conhecer melhor esta profissão. No consultório, o nutricionista descobre a necessidade nutricional do paciente. O profissional analisa os nutrientes que estão em déficit no organismo do indivíduo para receitar uma dieta que promova, mantenha ou recupere a saúde. O nutricionista, ele é um profissional que hoje é muito importante, na verdade sempre foi muito importante, mas hoje ele está sendo muito mais buscado, muito mais procurado pela promoção e manutenção da saúde através dos alimentos. Então, através dos alimentos você consegue melhorar um paciente só por uma questão de esporte, para melhorar sua condição física. Então, o nutricionista hoje em dia ele está sendo muito procurado. Com 13 anos de carreira, Maura Lopes faz parte dos 41.228 nutricionistas do Brasil. 96% dos profissionais são mulheres, que possuem entre 26 e 40 anos. A profissão do nutricionista foi criada no Brasil em 1967. Depois foi regulamentada em 91, quando foi dividida em 6 áreas de atuação. São eles: alimentação coletiva, nutrição clínica, saúde coletiva, docência, nutrição esportiva e marketing. Com a expansão do mercado, novas áreas também estão surgindo. Hoje em dia também tem os personal diet, que antigamente não existia no mercado. Esse personal diet, na verdade, é a questão do o nutricionista ir até a casa do paciente e acompanhar aquela dieta prescrita, desde o momento do supermercado. E ele estando ali um dia do lado do paciente, ele pode acompanhar melhor o seu paciente, se realmente ele está fazendo, para ter um resultado mais rápido e mais seguro. Para exercer a função, o profissional passa 4 anos na graduação, depois registra-se no Conselho Regional de Nutrição. Para ser um bom nutricionista, você tem que estudar bastante, você tem que fazer cursos, principalmente quando você estiver na graduação. Por quê? Porque quando você sai para o mercado, você sai um pouco perdido. Porque você aprende muito a teoria na universidade, a prática você aprende mesmo no estágio. A universidade, ela vai te fornecer esse estágio, mas é no último ano e só aqueles do quadro. Agora, se você procurar desde cedo, já se inteirar, conhecer o mercado, quando você sair, você vai ter as portas abertas com mais facilidade. Se a pessoa estudar, fizer cursos de especialização, aí o mercado está uma beleza. Em Tailândia, no Pará, o tempo será nublado com muitas nuvens e possibilidades de chuva. A temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 32. Em Óbidos, também no estado do Pará, o tempo ficará ensolarado e com poucas nuvens durante o final de semana. A temperatura mínima será de 25 graus e a máxima de 38. E em São Luís, no estado do Maranhão, o tempo será parcialmente nublado com pancadas de chuva. A temperatura mínima é de 25 graus e a máxima de 32. O
Uma arte que há séculos faz a alegria de muita gente é tema de um seminário que acontece na Escola de Teatro e Dança da Universidade Federal do Pará. Este é o terceiro seminário de pesquisas em artes circenses realizado pela produtora independente Vida de Circo e apoiado pela Escola de Teatro e Dança da UFPA. O seminário chega com o intuito de abrir um espaço para debate, para conversa, para troca de conhecimentos, um espaço para a gente estar compartilhando experiência artística, investigativa, profissional, dos diferentes circenses que estão hoje pela região, por aqui pelo Pará. O seminário mistura a prática da arte circense e as teorias desenvolvidas dentro da academia. O objetivo é promover diálogos incentivando a produção local e, claro, fomentando a produção acadêmica que tenham como temática o circo. Manter a ideia de pesquisa em artes circenses é também manter a ideia de ampliar o diálogo entre a universidade, entre os investigadores da universidade, que também muitas vezes são artistas. É um conceito que está se ampliando graças a essa renovada forma de se fazer circo, que também vem das escolas de circo, escolas sociais, projetos, algo muito ativo no Brasil, e que traz para a arte circense brasileira a importância de abrir o olho e tentar entender o que é investigar circo hoje no Brasil. A arte circense tem uma linguagem diferenciada, mas que se adapta a muitos ambientes. E é também projeto de pesquisas acadêmicas, como as de Marto Maués, que desenvolveu seus projetos de mestrado e doutorado a partir do grupo teatral que criou há 16 anos e é conhecido dos belemenses, os Palhaços Trovadores. Nós somos um grupo de teatro, nós fazemos teatro utilizando a linguagem do palhaço. Por que eu digo que nós somos um grupo de teatro? Nós temos todos uma formação de teatro, nós não temos uma formação circense. Quer dizer, a maioria dos integrantes do meu grupo tem uma formação mesmo acadêmica, foi aluno aqui da escola. Outros têm uma formação mesmo pelo cotidiano, do fazer mesmo, né? Então nós não temos essa origem do circo. E não fazemos circo, nós fazemos só espetáculos, que tem toda uma estrutura dos espetáculos teatrais, mas utilizando a linguagem dos palhaços e com os personagens palhaços. Então, todo o ator do grupo dos Palhaços Trovadores, ele é um palhaço, ele é o que nós chamamos, para poder dar um nome, né, de um ator palhaço. Estiveram presentes no seminário artistas circenses, atores, bailarinos da região e também de outros lugares, como Argentina e Chile, além de outros profissionais amantes dessa linguagem que é diferente, mas que está presente em muitas áreas. Ser um artista circense é ter tudo voltado para aquilo que tem a ver com o circo, desde a sua investigação, né, na frente dos livros, na frente do computador, no seu pensamento pesquisador, até você ser um produtor que trabalha em prol das artes circenses, ser também aquele que traz formação, né, de outras áreas para as artes circenses. Para mim, todos estes têm a ver com as artes do circo. Hoje, em Santarém, acontece a terceira edição do projeto de extensão Café Filosófico. Haverá uma programação variada no campus Tapajós e Rondon da Universidade Federal do Oeste do Pará. Serão ministradas cerca de 20 oficinas e, entre elas, canoagem, capoeira, culinária, tecido e fotografia. Também estão programadas a declamação de poesias, apresentações de grupos de teatro e música, exposições de pinturas e artesanato. Artistas regionais devem se apresentar ao longo do dia. O evento será encerrado com a realização de um luau à noite no campus Tapajós, com diversas atrações culturais, e a entrada é gratuita. A editora da Universidade Federal do Pará disponibilizará livros com descontos para a comunidade acadêmica. A editora da Universidade Federal do Pará, em parceria com a Companhia das Letras, disponibilizará livros com descontos para a comunidade acadêmica. Obras de diversas áreas de conhecimento estarão com descontos na livraria. A iniciativa da editora pretende ampliar o acesso da comunidade universitária e da comunidade acadêmica às suas publicações. E os livros podem ser adquiridos no campus da Universidade Federal do Pará de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até às 6 da tarde. Informações pelo telefone 3201-7994.
4 estudantes que fazem pós-doutorado nos Estados Unidos estão no Amapá desde o dia 23 de agosto, visitando pontos turísticos do estado. Os locais fazem parte de um projeto para melhorar o ecoturismo e o turismo de aventura amapaense. Eles desenvolveram um roteiro que foi o vencedor do concurso Desafios Amazônicos, promovido pela Confederação Nacional da Indústria, SESI e organizações não governamentais. Os estudantes incluíram no roteiro de visitas lugares como a Fortaleza de São José de Macapá e o Marco Zero do Equador. O roteiro foi montado para apontar as potencialidades turísticas do Amapá e os pontos que precisam ser melhorados. E agora você acompanha a Agenda Cultural. O cantor paraense Delclay Machado retorna ao palco do Sesc Boulevard com o show História Antiga. A apresentação terá a participação de outros artistas e conta com um repertório musical que representa a amizade e a união artística destes amigos. O show acontece neste sábado às 7 da noite com entrada franca. Até o dia 14 de setembro, o Armazém 2 da Estação das Docas recebe a exposição Memórias no Barro, inspirada nas cerâmicas marajoaras, um dos destaques do artesanato paraense. A visitação pode ser feita das 10 da manhã até às 8 horas da noite. A entrada é franca. O espetáculo Dom Casmurro, o show, apresenta o projeto Romances Contados e Cantados. A obra-prima de Machado de Assis foi transformada num espetáculo com música, cenas e leituras. O show está em cartaz neste final de semana no Auditório da Fibra, com sessões sexta e sábado às 7h30 da noite e domingo às 6 horas da tarde. O ingresso custa R$ 5,00 para alunos da Fibra e R$ 20,00 para não alunos, com meia entrada para estudantes. E mais uma dica cultural: o regime ditatorial em países da América Latina é o tema do circuito universitário de cinema que começou em Belém. Além da exibição de filmes, serão realizados debates sobre o assunto. A entrada é gratuita. Universidades, escolas e instituições de ensino em todo o Brasil recebem as atividades durante os meses de agosto e setembro. Um dos destaques desta edição é a coprodução entre Brasil e Argentina, que conta a história das avós da Praça de Maio e do grupo brasileiro Clamor, que lutam para localizar cerca de 500 bebês sequestrados ou nascidos em prisões clandestinas na Argentina. Nesta semana foi celebrado o Dia Municipal do Carimbó, um momento de ressaltar este ritmo paraense. No bate-papo de hoje, prestamos homenagem a este ritmo e a repórter Larissa Cristina conversa com um casal de dançarinos do grupo Frutos do Pará. Marcos, e neste clima de homenagem a este ritmo tradicional e genuinamente paraense, aqui ao meu lado está um casal de dançarinos da banda Frutos do Pará, deste grupo também super tradicional aqui na nossa terra. É a Cristiane Moraes e o Clédson Gomes. A Cristiane, ela já dança há muitos anos, cerca de 15 anos, né, Cristiane? Então, o carimbó faz parte da tua vida. Faz parte da minha vida. Desde criança eu acompanho o grupo, aí quando eu fiz uns 13, 14 anos foi que eu entrei a ser dançarina do grupo. E o que o carimbó representa hoje para você? Bom, o carimbó representa uma lição de vida, né? Porque você vai pegando esse conhecimento cultural desde criança e vai querendo divulgar para tudo quanto é lugar. Quando a gente viaja, a gente quer interagir com o pessoal de fora, mostrando a nossa cultura, dizendo que o carimbó nasce nas nossas raízes, é a nossa expressão máxima. Então, é a minha vida, é uma expressão que eu gosto muito de divulgar para todos os lugares. Tabuleiro do Cajacá. Agora, assim como a Cristiane é um exemplo de como o carimbó ele nasce com a gente, o Clédson já é um exemplo de que o carimbó ele também está muito presente no nosso dia a dia hoje. Você está bem recente no grupo, há cerca de 3 anos. Então, esse ritmo paraense continua cativando os jovens também? Com certeza. E o grupo busca muito trazer os jovens da periferia para o grupo, tirando eles da marginalidade, sendo que o grupo hoje em dia é uma família para mim. E para muitos jovens do nosso bairro, no caso.
Agora, quando a gente fala na dança em si, no ritmo de carimbó, foi fácil aprender? Foi fácil porque o carimbó tá no sangue, né? Tá na veia do paraense. E aí, deu para pegar todos os ritmos? Você viu que quando se torna um profissional é um pouco diferente do que aquele carimbó amador? Eu creio que não, porque o carimbó tá na veia e é o tradicional nosso. Agora, Cristiane, fala um pouco pra gente do Grupo Frutos do Pará. A gente sabe que já tem muitos anos de carreira, são mais de 50 pessoas envolvidas. São mais de 50 pessoas, já existe há 22 anos. Nós temos nosso grupo Ponto Cultural, a Iracema Oliveira é a nossa representante máxima. A princípio, nós tínhamos um pássaro tucano, que no início era o pássaro tucano. Aí depois com aquela história de, mas o pássaro tucano só é uma época do ano, vamos fazer algum grupo para poder funcionar o ano todo. Então foi que surgiu o grupo de dança, que a princípio era Frutos do Tucano. Só que com o tempo foi mudando e foi Frutos do Pará, que foi que pegou o nome certinho. Numa canoa sabe que essa semana o carimbó teve um momento muito especial aqui em Belém, que foi comemorado o Dia Municipal do Carimbó. O que isso representa para vocês? Quer dizer, faz parte também desse trabalho de valorizar que vocês também levam a todos os estados do Brasil, aí para todos os países? Para a gente é muito importante ter um dia assim, né? Que a gente quer divulgar e a gente não tem o valor devido. Infelizmente, porque aqui na nossa região eu não sinto tão valorizado quando a gente vai para fora. Quando nós vamos para fora, nós somos mais valorizados do que nossa própria região e isso nós nos sentimos até mal, né? A gente chega nos outros lugares, nossa, o carimbó, nossa, que cultura linda, que cultura colorida, que ritmo contagiante. Fico muito feliz por ter um dia assim, né? Um dia que o carimbó é valorizado, um dia municipal do carimbó. Gostei muito disso. Com certeza. Obrigada, Cristiane, pela sua entrevista. Também o Clédio por terem participado com a gente. Se você gostou desse bate-papo e também das reportagens exibidas no Jornal de hoje, você pode acessar o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br. Você vai assistir todos os nossos vídeos. Se quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, basta ligar para o 40069211. E o Jornal de hoje, dessa sexta-feira, ele vai ficando por aqui. A todos um ótimo final de semana. A gente se encontra na próxima segunda-feira e agora a gente vai ficar um pouco mais com esse ritmo do carimbó.